Aliás, tu consiste num grande feito. É que foste treinador, foste jogador, não é? Por alguns clubes. Já vamos falar sobre isso. Há uma grande dúvida que eu tenho também. Não tenhas dúvidas. Mas... então se calhar vamos lá a isso. É Benfica. Tu és Benfica? Mas o que é que és...
José Conceição deverá apresentar nas próximas horas a candidatura à presidência do Sporting. Tem o apoio dos principais credores do clube. Hoje, em declarações à SIC, Dias Ferreira garantiu que não avança e acusa José Maria Ricciardi, o presidente do BES Investimento, de afastar as candidaturas que não agradam ao banco. Contactado pela SIC, Ricciardi recusou falar sobre o Sporting. Nos últimos dias, os principais credores do Sporting, entre os quais o BES Investimento, tentaram encontrar um candidato para fazer frente a Bruno de Carvalho. Ao que a SIC apurou, pelo menos dois sportinguistas recusaram. Luís Figo, antigo jogador do clube, e Rogério Alves, ex-presidente da mesa da Assembleia Geral. Fora da corrida, à presidência, está também Dias Ferreira. Em entrevista à SIC, o advogado acusa José Maria Ricciardi, vice-presidente do Conselho Fiscal do Sporting e presidente do BES Investimento, de afastar as candidaturas que não agradam ao banco. Dá-me a ideia que haverá mais uma vez os candidatos que terão a proteção da banca, designadamente do Banco Espírito Santo e do seu presidente, José Maria Ricciardi, e haverá os outros. Perante a recusa de Figo e Rogério Alves, José Conceição passou a ser a opção da banca. O antigo diretor e treinador do Sporting tem a confiança de José Maria Ricciardi e formaliza a candidatura nas próximas horas. Caso Conceição não aceite e na ausência de uma outra solução, Godinho Lopes poderá avançar. Certezas, para já, são as candidaturas de Carlos Severino, João Paiva dos Santos e Bruno de Carvalho, que esta quarta-feira à tarde apresenta a lista para as eleições de 23 de março. Thank you.